Olá, estudantes do nono ano, como é que vocês estão? Tudo certo? Vamos começar mais uma aula, a aula de número 46 de língua portuguesa para o nono ano, professor Wagner. Separem aí o material necessário para que comecemos a aula, caderno, folhas para anotação, lápis, borracha, caneta, apontador e também um dicionário. Coloque também a data, o número da aula e a disciplina. E a gente já começa. Bora começar a aula então? Então vamos lá, começando pelo passado, o que nós vimos na aula anterior, uma rápida retomada, como sempre faço. Trabalhamos na aula anterior com uma notícia, né, que tratava ali do impacto da seca que vai além da falta de água, prejudica a agricultura, saúde e agrava riscos de incêndios. Trabalhei também com um mapinha ali que eu trouxe explicando a dinâmica de alguns fenômenos que influenciam aí na falta de chuva no sul e no sudeste. Elaborei algumas perguntas sobre esses textos. Trouxe aqui a frase do Mahatma Gandhi, né? Na verdade uma releitura da frase do Mahatma Gandhi para nossa reflexão. Ali, ó, munidos de conhecimento e senso de coletividade, podemos ser, cada um de nós, a mudança que queremos ver no mundo. Né? Ele fala que seja você, né, a mudança que você quer ver no mundo. Então, vimos isso na aula anterior e na aula de hoje, revisão para vocês, então, fechando aí o trimestre, eu vou revisar alguns conteúdos nestas duas aulas que virão, na aula de hoje e na próxima também, certo? Então, vamos revisar hoje o uso da vírgula e das aspas duplas, né, dois sinais de pontuação aí muito importantes. Também falarei sobre a crase e ideias principais e ideias secundárias dentro do texto. Ok? Vamos começar então? Então vamos lá. Você se lembra de para que serve a vírgula? Lembra da utilidade da vírgula? São várias, né, as utilidades que esse sinal de pontuação tem. Ela serve aí só para fazer uma rápida retomada para você marcar, separar aí o adjunto adverbial, quando ele está deslocado, né? Você desloca o adjunto adverbial da sua posição original ali no final da oração e o coloca no começo da oração, você o separa com vírgula, quando você vai também usar aí um vocativo, né? Aquela partícula que é usada para você evocar, chamar alguém, você o separa do restante da oração com vírgula, quando você quer destacar uma oração, intercalar uma oração ali, destacando-a, você também utiliza a vírgula. Você pode utilizar a vírgula também para destacar uma expressão que não seja necessariamente uma oração. Enfim, são várias as utilidades desse sinal de pontuação, né? Para marcar pequenas pausas também dentro do texto, ela é muito utilizada, certo? E as aspas duplas? Você sabe para que servem? Você lembra aí da utilidade das aspas duplas? São várias também, assim como a vírgula, as aspas duplas também têm várias utilidades aí no momento da produção de texto, no momento que você está escrevendo, produzindo alguma coisa. Só para relembrar algumas principais, quando você vai destacar, marcar aí o discurso direto dentro do texto, você pode usar as aspas duplas. Quando você vai marcar alguma expressão estrangeira, também usa-se aspas duplas. Marcar ironias também, as aspas duplas são muito utilizadas. Né?
só para ficar aí em alguns exemplos de usos desse sinal de pontuação. Certo? Então vamos dar continuidade à aula. E o acento grave, indicador de crase? Você sabe como e quando usá-lo? Lembra da crase? Né? Algumas aulas eu trouxe a crase. Aliás, eu trabalhei acho que mais de uma aula esse conteúdo. A crase é muito importante também. E para você saber usá-la corretamente, você precisa prestar atenção a alguns detalhes, conhecer aí a dinâmica de funcionamento da crase, de onde que ela surge, por que que aparece a crase. Certo? Vamos falar sobre isso também nessa aula de revisão de hoje. Então vamos rever esses conteúdos aí sobre os quais eu acabei de falar. Ali eu trouxe novamente aquela notícia com a qual eu estou trabalhando. Desde a última aula, eu vou continuar com a mesma notícia e a partir dela, né, serão feitas algumas questões trabalhando alguns desses conteúdos aí que eu mencionei. Ok? Então está lá a manchete: impacto da seca vai além da falta de água, prejudica a agricultura, saúde e agrava riscos de incêndios. Então vamos à leitura do texto. O chefe do DERAL, Salatiel Turra, explica que, como consequência, o grão está 124% mais caro do que no ano passado, com reflexos na criação de frango, peixe e porco. O milho é a principal proteína na produção de frango, por exemplo. Os produtores terão que importar o grão, causando impacto no preço dos alimentos para o consumidor final, afirma. Maior produtor de feijão no país, o Paraná também viu diminuir em 48% a colheita das duas primeiras safras deste ano. Das 539 mil toneladas esperadas, foram colhidas 282 mil toneladas. Estamos vivendo uma das piores secas dos últimos tempos, com redução bastante significativa na produção e na produtividade agrícola. Os produtores rurais ficam descapitalizados e diminuem o consumo, impactando toda a economia, diz Salatiel Turra. Saúde. O tempo seco contribui para o ressecamento da mucosa das vias aéreas, o que acaba facilitando o surgimento de alergias, asma, bronquite, dermatites, gripes e resfriados. E como consequência, infecções bacterianas secundárias, como pneumonia, sinusite, otites e laringites, segundo o pneumopediatra José Orlando Nonino, de Londrina. Como prevenção às doenças respiratórias, o médico indica boa alimentação e a ingestão de água regularmente. A criança deve receber líquidos várias vezes ao dia. Esses líquidos podem ser o leite, o suco, mas principalmente água. Ele aconselha também o umidificador de ambientes, mas preferencialmente o uso de uma toalha úmida na janela, cabeceira ou cadeira perto da cama do quarto de dormir. Os idosos também sentem mais os efeitos da estiagem. Rinite, sinusite e asma acometem mais esse público neste período ou se agravam com a baixa umidade do ar, segundo a geriatra Cristina Ferreira Lima de Sconze, de Guarapuava. Problemas das vias aéreas superiores se tornam mais comuns. Em relação aos idosos, é preciso ficar atento à hidratação. A falta de água no organismo causa alterações renais, infecções urinárias e até o que chamamos de delírio, uma confusão mental ou mudança de comportamento devido à ocorrência de infecções, alerta a geriatra. Efeitos climáticos. As mudanças do clima que estão afetando todas as regiões do mundo não têm precedentes, segundo dados da Organização das Nações Unidas, ONU, ao divulgar no início de agosto o painel intergovernamental sobre mudanças climáticas. Este é o mais importante relatório sobre ciência climática dos últimos 7 anos, recolhendo estudos compilados por pesquisadores do mundo todo. Os efeitos são eventos climáticos extremos, mais frequentes e mais severos, como ondas de calor, chuvas fortes e secas em todas as partes do mundo, segundo o pesquisador do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE,
Lincoln Alves, que trabalhou no relatório, as observações das últimas décadas mostram que o clima do Brasil está mudando. Todas as regiões tiveram aumento nas temperaturas médias. O intervalo entre os eventos extremos está diminuindo e estão se tornando cada vez mais fortes. Antes, quando se falava em seca, pensava-se no semiárido nordestino. Hoje, fala-se em seca na Amazônia, no Sudeste e no Sul do Brasil, afirma. Então, aí está a conclusão da notícia. É um assunto bastante sério, um assunto aí que envolve todos nós, né? Todos nós estamos diretamente envolvidos no que foi colocado, no que foi relatado, né? nessa notícia, né? Nós estamos vivendo, nós estamos vendo essas alterações climáticas, o aumento da temperatura, né? Eventos climáticos extremos, né? Chuvas muito fortes, horas secas muito fortes, hora frio muito intenso, né? Isso é muito preocupante. Bom, agora é com você. Vamos aí à primeira questão da aula de hoje. Questão de número 1. Nos dois fragmentos, a vírgula em destaque foi usada para... Então vamos primeiro ler ali os fragmentos. O milho é a principal proteína na produção de frango, por exemplo. Os produtores terão que importar o grão, causando impacto no preço dos alimentos para o consumidor final, afirma. Estamos vivendo uma das piores secas dos últimos tempos, com redução bastante significativa na produção e na produtividade agrícola. Os produtores rurais ficam descapitalizados e diminuem o consumo, impactando toda a economia, diz Salatiel Turra. Então, observe ali nesses fragmentos que as vírgulas estão destacadas. Eu deixei ali as vírgulas com a cor vermelha e um pouco maiores para você observar. Agora, eu quero que você me diga, né, para que essas vírgulas foram usadas. Vamos observar ali as alternativas. Então, alternativa A, separar núcleos de um sujeito. Separar a fala de algum especialista, geralmente alguém que introduz um argumento de autoridade, daquilo que escreveu o redator da notícia. C. Marcar uma oração que está intercalada, a qual introduz uma informação complementar. Ou D. Isolar um vocativo do restante da oração. Então agora você vai pensar aí, vai analisar e identificar com que objetivo, né, a vírgula foi usada, com que função a vírgula foi usada ali nos dois fragmentos. Ok? Reflita sobre isso, pense, releia e eu já retorno com a resposta. Thank you.
vamos checar a resposta. Qual que é a correta? Alternativa B. Separar a fala de algum especialista, geralmente alguém que introduz um argumento de autoridade, daquilo que escreveu o redator da notícia. Se você observar ali novamente nos fragmentos, você vai ver que o que está ali entre aspas é a fala de um especialista, né? Alguém que introduz um argumento de autoridade, alguém que conhece o assunto. Geralmente nas notícias se usa muito o argumento de autoridade, justamente para transmitir mais confiança aquilo que está sendo dito, né? Mais fidedignidade. Então ali observe que a vírgula está justamente separando a fala desse especialista da fala do redator da notícia, de quem escreveu, de quem produziu essa notícia, né? O afirma ali já é uma outra voz, é a voz do redator da notícia. E o que está entre aspas é a voz de uma outra pessoa, no caso do especialista. E embaixo, a mesma coisa, ele observe que o que está ali no segundo fragmento, naquele maior, que o que está entre aspas também é a fala do especialista, né, aquele que introduz o argumento de autoridade, e o que está depois da vírgula ali diz Salatiel, aí é o Salatiel, no caso, é o especialista. Percebeu ali a função da vírgula? Vamos ver as outras alternativas ali, ó, separar núcleos de um sujeito. A vírgula é usada para isso também, mas não foi o caso. Ali, ela não foi usada com esse objetivo. C. Marcar uma oração que está intercalada, a qual introduz uma informação complementar. A vírgula é muito usada para isso também, mas não é o caso ali. E D. Isolar um vocativo do restante da oração. Também a vírgula é usada para isso, mas não foi usada com esse fim. Certo? Entendeu? Percebeu ali? É muito importante você entender a dinâmica aí de uso da vírgula. Ela é muito útil na hora de produzir textos. Então vamos à próxima questão, a questão de número 2. Nela o foco agora está nas aspas duplas, certo? Não é mais a vírgula. Então as aspas duplas foram usadas para: alternativa A, marcar estrangeirismos; B, indicar ironia; C, indicar o uso de discurso direto; ou D, marcar uma citação. Então, vamos de novo lá ao fragmento, observando agora a ocorrência das aspas. O milho é a principal proteína na produção de frango. Por exemplo, os produtores terão que importar o grão, causando impacto no preço dos alimentos para o consumidor final, afirma. Estamos vivendo uma das piores secas dos últimos tempos, com redução bastante significativa na produção e na produtividade agrícola. Os produtores rurais ficam descapitalizados e diminuem o consumo, impactando toda a economia, diz Salatiel Turra. Então ali de novo as aspas no início da citação e no final dela, e no início lá também e no final, né, do discurso ali do especialista. Pois bem, para que as aspas foram usadas ali naqueles dois fragmentos? Agora é com você, eu já retorno. Thank you.
Então vamos verificar qual que é a resposta correta. É indicar o uso de discurso direto ali. A gente tem a fala do personagem sendo personagem. Estou pensando em texto narrativo já. É, nós temos a fala do especialista ali sendo destacada por aspas, para você perceber, né, onde está a fala do especialista e onde está a fala do redator da notícia. Certo? Marcar estrangeirismos, indicar ironia, marcar uma citação, são também funções das aspas, mas elas não foram usadas com esse fim ali nos dois fragmentos. Ok? Então vamos dar continuidade, vamos agora à questão de número 3. No fragmento, o uso do acento grave indicativo de crase se justifica. Então vamos primeiro à leitura do fragmento. Como prevenção às doenças respiratórias, o médico indica boa alimentação e a ingestão de água regularmente. Então, por que que a crase, né, que o acento indicativo de crase, né, o acento grave, foi usado? Então lá, porque a regência do nome prevenção exige o uso da preposição a, ou porque antes do substantivo doenças existe o artigo feminino as, porque o substantivo prevenção não está seguido de preposição, pois ocorre a fusão entre a preposição a e o artigo feminino as, porque prevenção é um substantivo masculino. Então, você vai marcar aí, você vai escolher aí aquelas frases que contém a justificativa, contém justificativas para o uso da crase ali naquele fragmento. Então, aquelas frases que você acha que procedem, você vai marcar, certo? Agora é com você, eu já retorno com a correção. Checar aí quais que são as frases que justificam o uso da crase ali naquele fragmento. Porque a regência do nome prevenção exige o uso da preposição a. Então, aí quando você usa prevenção, é preciso prestar atenção ao detalhe de que o nome prevenção, de que o substantivo prevenção exige a preposição a. Prevenção a alguma coisa, a algo. Percebeu? Então existe ali a preposição a. E por existir a preposição a ali depois do nome prevenção, e existir o a antes do substantivo doenças, né? As doenças, há essa fusão aí que origina aquela crase. Então
está correta ali, por isso que está a setinha marcando, né, que aquela frase, aquela afirmação está correta. E a próxima? Porque antes do substantivo doenças existe o artigo feminino as. Será que procede? Vamos verificar? Exatamente, como eu acabei de falar. Vejam que doenças é um substantivo feminino, as doenças, né? E por estar no plural, obviamente, pede o artigo feminino também no plural antes, né, desse substantivo, ok? Então juntou ali a preposição a, explico novamente, né? É importante porque é um assunto um tanto quanto complexo, né, a crase. Por existir a preposição a, de prevenção a, e por existir o artigo feminino as, que antecede doenças, você funde a preposição com o artigo e daí surge a expressão ali, as, né? O as com crase. Ok? A próxima ali. Por que o substantivo prevenção não está seguido de preposição? Será que procede? Vamos verificar. Não. Eu acabei de falar. Prevenção pede sim preposição. Ok? Vamos para a próxima. Pois ocorre a fusão entre a preposição a e o artigo feminino as. Sim, né? Procede, como eu já expliquei. E por que prevenção é um substantivo masculino? Será que procede? Não. Prevenção é um substantivo feminino. A prevenção. Certo? Ok? Então vamos dar continuidade. A próxima questão, questão do número 4. Explique por que foi utilizado o acento grave indicativo de crase no fragmento ao lado. Então ali o fragmento. Problemas das vias superiores se tornam mais comuns. Em relação aos idosos, é preciso ficar atento à hidratação. Ok? Então, pensando na regrinha que eu expliquei no exercício anterior, sobre aquela questão da regência, né, do nome que pede ali preposição, você vai explicar por que apareceu crase ali em a hidratação. Ok? Você pode pesquisar, pode usar os meios que você quiser para tentar chegar à resposta. Ok? Faça isso e eu já retorno com a correção. Como é que ficou, então, a correção. Então, lá. O acento grave indicativo de crase foi utilizado porque houve a fusão entre a preposição a e o artigo feminino a. Quem está atento à alguma coisa.
no caso do fragmento, a hidratação. Substantivo feminino, portanto, é antecedido por artigo feminino. A junção desses dois as resultou no a com crase ali, né? O a craseado. Percebeu? Hidratação, atento, né? Atento. Quem está atento a alguma coisa, a algo, né? A algo que vai acontecer. Então, aquele a, preposição, precisa obrigatoriamente aparecer. Atento a. E aí você tem o substantivo feminino hidratação, porque é a hidratação. Para você não dizer, não usar duas vezes o a, atento a, né, o a preposição, mais o a artigo a hidratação, ok? Você junta, você funde os dois e daí surge o a com crase. Percebeu? Muito bom, então. Vamos agora para a questão seguinte, a questão de número 5. No trecho em destaque, as vírgulas foram utilizadas para... De novo, agora vamos falar sobre vírgula. Então, ali, alternativa A, intercalar uma oração. B, separar núcleos do sujeito. C, separar elementos em uma enumeração. Ou D, separar o vocativo em uma oração. Então, o fragmento ali, leia comigo. Os efeitos são eventos climáticos extremos mais frequentes e mais severos, como ondas de calor, chuvas fortes e secas em todas as partes do mundo. Segundo o pesquisador do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, Lincoln Alves, que trabalhou no relatório, as observações das últimas décadas mostram que o clima do Brasil está mudando. Então, marquei de novo ali, destaquei de novo as vírgulas para você observar, né? Agora você vai me dizer aí com que função elas foram utilizadas naquele fragmento. Agora é com você. Eu já retorno. Vamos verificar para que as vírgulas foram usadas ali, ó. Correção, então, intercalar uma oração. O que é intercalar? É você isolar, colocar a oração, no caso, entre vírgulas ali, ó. Que oração que nós temos entre vírgulas? Que trabalhou no relatório. Mas, professor, por que é uma oração? Como é que eu sei que é uma oração? Lembra da aula lá sobre frase, período e oração? Oração é toda frase que tem verbo. Tem verbo, se tiver verbo, é oração. Então ali, ó, que trabalhou no relatório. Qual que é o verbo ali? Trabalhou. Percebeu? Então ela está destacada ali entre vírgulas. É uma oração, portanto, intercalada.
Separar núcleos do sujeito, separar elementos em uma enumeração, separar o vocativo em uma oração. Né? Também, a vírgula também faz isso, mas não é o caso ali do fragmento. Certo? Então vamos dar continuidade agora. Próxima questão. Nos dois parágrafos em destaque, no fragmento abaixo, é correto afirmar, alternativa A, que foram sublinhadas as ideias principais e, em negrito, as secundárias. B, que foram sublinhadas as ideias secundárias em negrito também. D, que foram sublinhadas as ideias secundárias em negrito as principais. Ou D, não há nem ideias secundárias e nem principais em destaque. Ok? Vamos observar ali o fragmento. Os efeitos são eventos climáticos extremos mais frequentes e mais severos, como ondas de calor, chuvas fortes e secas em todas as partes do mundo. Segundo o pesquisador do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, Lincoln Alves, que trabalhou no relatório, as observações das últimas décadas mostram que o clima do Brasil está mudando. Todas as regiões tiveram aumento nas temperaturas médias. O intervalo entre os eventos extremos está diminuindo e estão se tornando cada vez mais fortes. Antes, quando se falava em seca, pensava-se no semiárido nordestino. Hoje, fala-se em seca na Amazônia, no Sudeste e no Sul do Brasil, afirma. Então aqui você vai identificar onde nós temos as ideias principais e as ideias secundárias dentro do texto. Lembre lá que as ideias principais são aquelas que não podem faltar, obviamente, como o próprio nome já diz, ideias principais. Então elas são fundamentais, são nucleares ali dentro do parágrafo. E as ideias secundárias, pode-se dizer que são assim, o desenrolar das ideias principais, são a explicação, a complementação, a expansão das ideias principais. Então você vai reler, né, aquele fragmento ali e vai identificar para mim onde que estão as ideias principais e as ideias secundárias. Agora é com você, eu já retorno. Checar então qual é a resposta correta, que foram sublinhadas as ideias secundárias e em negrito estão as principais. Tá, vejam lá, que nós temos as ideias principais em negrito, os efeitos são eventos climáticos extremos, mais frequentes e mais severos, como ondas de calor, chuvas fortes e secas em todas as partes do mundo. E
E ali embaixo, sublinhadas elas, as ideias, você tem lá, ó, todas as regiões tiveram aumento nas temperaturas médias, o intervalo entre os eventos extremos está diminuindo e estão se tornando cada vez mais fortes. Antes, quando se falava em seca, pensava-se no semiárido nordestino. Hoje se fala em seca na Amazônia, no Sudeste, no Sul e no Sul do Brasil. Perceba que tudo que foi dito ali no parágrafo anterior, nas ideias principais, tudo aquilo foi estendido, foi ampliado com as ideias secundárias. O texto foi complementado, né? Percebeu a função, a divisão entre ideias principais e ideias secundárias? Muito bom, então. E agora, para finalizar, vamos à última questão da aula. Então agora vamos à última questão da aula, questão de número 7. Lá. Marque as alternativas correspondentes à função que tem os períodos em destaque no fragmento. Ok? Então ali é o mesmo fragmento da questão anterior. Você vai relê-lo e vai observar ali as frases que estão destacadas. A frase 1, a 2 e a 3, né, ali com cores diferentes. Vermelho, azul e verde. E você vai me dizer aí o que essas frases que estão marcadas fazem. Ali, eles expressam a síntese do que é mencionado no parágrafo anterior, esses períodos, no caso, especificam as localidades onde se verificam os eventos climáticos, bem como a intensidade deles, ou acrescentam informações adicionais à ideia principal. Aí, pensando na questão justamente de ideias principais e ideias secundárias que nós trabalhamos no exercício anterior. Ok? Faça isso e eu já retorno com a correção. Então, fazer a correção da questão 7. Especificam as localidades onde se verificam os eventos climáticos, bem como a intensidade deles. Percebam lá, todas as regiões, né, localidades, aumento nas temperaturas médias, o intervalo entre os eventos extremos está diminuindo e estão se tornando cada vez mais fortes. Olha, tem que falar sobre intensidade, né? E lá, sul e sudeste do Brasil, Amazônia, são localidades. Percebeu? E também acrescentam informações adicionais à ideia principal, justamente essas localidades, a intensidade, né, dos fenômenos e tudo mais. Ok? Então é só isso. Até a próxima aula. Um abraço. Tchau, tchau.